2, 2, 2. Espera, espera. Olá, então, para todos, muito bom dia. Eu vos saúdo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Uma saudação para todos, não só para todos vós que estáis aqui na nossa Igreja Matriz do Nosso Senhor da Assunção de Espinhel, aqui no Conselho de Águeda, Diocese de Aveiro, aqui no centro de Portugal, mas também para aqueles que nos acompanham de longe, da Suíça, Austrália, também vários da Suíça, para o Brasil, são os nossos amigos do costume,
para não falar daqueles que estão mais perto e que por causa disso não irei referir, mas informar. Vamos criar condições para que celebremos dignamente e para que isso aconteça, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Toma a nossa vida de pecado e dor. Espírito de amor, somos o teu povo pecador, uma nossa vida de pecado e dor, enche-nos de Espírito de amor. Deus Todo-Poderoso e nosso amigo, tenha misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Haja paz para os homens na terra, te louvamos e te bendizemos e te damos mil graças, Senhor. Glória a Deus no mais alto do céu, haja paz para os homens na terra, te louvamos e te bendizemos e te damos mil graças, Senhor. A Deus no mais alto do céu, haja paz para os homens na terra, te louvamos e te bendizemos e te damos mil graças, Senhor. Glória a Deus no mais alto do céu, haja paz para os homens na terra, te louvamos e te bendizemos e te damos mil graças, Senhor. Oremos. Senhor nosso Deus, que prometeste estar presente
nos corações retos e sinceros, ajudai-nos com a vossa graça a viver de tal modo que mereçamos ser vossa morada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Só se posso, vamos sentar. Leitura do livro do Levítico. O Senhor falou a Moisés e a Arão, dizendo: quando um homem tiver na sua pele algum tumor, impingem ou mancha esbranquiçada, que possa transformar-se em chaga de lepra, devem levá-lo ao sacerdote Arão ou a alguns dos seus sacerdotes, seus filhos. O leproso com a doença declarada usará vestuário andrajoso e o cabelo em desalinho. Cobrirá o rosto até ao bigode e gritará: impuro, impuro! Todo o tempo que lhe durar a lepra, deve considerar-se impuro. E, sendo impuro, deverá morar à parte, fora do acampamento. Palavra do Senhor. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio, vós me envolveis na alegria da salvação. Confessei-vos o meu pecado e não escondi a minha culpa. Disse: vou confessar ao Senhor a minha falta e logo me perdoaste a culpa. Sois o meu refúgio, defendei-me dos perigos, fazei que a minha volta soja hinos de vitória. Alegrei-vos, justos e regozijai-vos no Senhor, exultai-vos todos os que sois retos de coração. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio, vós me envolveis na alegria da salvação.
Leitura da Epístola do Apóstolo Paulo aos Coríntios. Quer comeis, quer bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Portai-vos de modo que não deis escândalo, nem aos judeus, nem aos gregos, nem à Igreja de Deus. Fazei como eu, que em tudo procuro agradar a toda a gente, não buscando o próprio interesse, mas o de todos, para que possam salvar-se. Sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Palavra do Senhor. Aleluia, aleluia, louvor e glória a ti, Senhor. Aleluia, aleluia, louvor e glória a ti, Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus veio ter com Jesus um leproso. Prostrou-se de joelhos e suplicou-lhe: se quiseres, podes curar-me. Jesus, compadecido, estendeu a mão, tocou-lhe e disse: quero, fica limpo. No mesmo instante, o deixou a lepra e ele ficou limpo. Advertindo-o severamente, despediu-o com esta ordem: não digas nada a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua cura o que Moisés ordenou para lhe servir de testemunho. Ele, porém, logo que partiu, começou a pregoar e a divulgar o que acontecera. E assim Jesus já não podia entrar abertamente em nenhuma cidade. Ficava fora, em lugares desertos, e vinham ter com ele de toda a parte. Palavra da salvação. Ora, mais uma vez então, sejam todos bem-vindos, os de cá, da nossa paróquia, os da paróquia de outros, mas que lhes dá jeito também dar uma espreitadela àquilo que se passa aqui, e também para vós, que estáis de facto aí na Suíça, na Alemanha, no Brasil, para falar pelo menos nestes que são já uns habituais e que mais uma vez se encontram, mas também eventualmente outros a quem ainda não descortinei a sua presença. Sejam todos bem-vindos e, como certamente deram conta,
a mensagem fundamental da Palavra de Deus que hoje nos é proclamada neste sexto domingo do Tempo Comum, ano B, a grande temática, o grande tema é precisamente a lepra. A lepra não só doença, mas a lepra que nos torna insensíveis. De facto, o problema deste homem, se calhar, além da lepra, que naquela altura era uma doença mortal, o problema deste homem era a sua doença, com certeza, e tanto é que se pôs na fila para ver se conseguia que Jesus o limpasse para que ele ficasse puro, para que ele ficasse limpo, mas a preocupação fundamental, além dessa, seria outra. Era o facto de ele ser posto à margem, de não estar com eles na mesma equipa, na mesma família, na mesma comunidade. Se calhar, como eu digo muitas vezes, sem ser se calhar, a grande preocupação deste homem é que não se sentia amado, acolhido. E por isso é que, além da insensibilidade provocada pela doença que o tornava insensível, havia outras insensibilidades que agravavam a situação. É que ele era posto fora do acampamento. Era posto fora do acampamento por motivos óbvios. A gente tem um bocadinho uma experiência desta coisa quando foi a pandemia, que andámos todos com aquela história na boca e por aí fora. E porquê? Por efeitos, para que de facto os outros não sofressem com as nossas digamos, inexperiências ou coisa assim do jeito. Mas, como digo, o grande problema era este homem que não se sentia em casa. Tinha que viver com os outros da sua espécie, com o mesmo problema. Inclusivamente, desde a refeição, que era levada, e certamente através de recipientes com cordas, para que não houvesse qualquer contacto. E depois outra coisa, quer dizer, é que, além disso, ainda tinha que gritar sempre que via alguém que aparecia, e gritar e tocar a campainha, porque eles usavam uma campainha. Além de isto é requintado, isto realmente nem parece daquele tempo, porque hoje seria uma coisa impensável. Porque além de ser segregado, além de estar à margem, ainda que tinha que tocar a campainha quando via alguém que estava com saúde para não se aproximarem. E, portanto, quando alguém se aproximava nesta situação, quando algum leproso se aproximava das pessoas e não dava o sinal, pedrada para cima. E é assim que este homem faz a grande opção da sua vida. Ou eu continuo assim, e a morte vai levar-me, porque naquela altura era uma doença mortal. Era quase um milagre quando alguém ficava curado, até porque a medicina não estava evoluída como hoje. E, portanto, ou eu fico assim e morro da doença, ou então vou ao encontro daquele que me pode purificar e já, pelo menos, não tenho nada a perder. E foi assim que, como tivemos a ocasião de escutar no Evangelho, veio ter com Jesus um leproso, prostrou-se de joelhos e suplicou-lhe: se quiseres, podes curar-me. O que é que isto significa? A fé deste homem, que se quiseres, não dependia dele, só dependia de Jesus. E Jesus não tem mesmo medidas, não está lá com medidas profiláticas, não está lá com as distâncias, não está lá de facto: quero, fica curado, fica limpo. E depois, ainda por cima, estendeu-lhe a mão e tocou-lhe. Ouçam, não é preciso dizer mais nada, quer dizer, uma doença daquelas que obriga as pessoas a separarem-se até da família, e vem alguém que não é da família e que toca. É curioso que
No mesmo instante, deixou a lepra e ele ficou limpo. E Jesus ainda disse, olha, não digas a ninguém. Mas vai, não digas a ninguém porquê? Não digas a ninguém porque senão as pessoas pensavam que os problemas se resolvem com milagres. E nunca os problemas se resolvem com milagres. Ó Senhor, dá-me isto, dá-me aquilo, dá-me isto. Os problemas nunca se resolvem com milagres. Nem de Deus, nem de quer que seja. O milagre é só para dizer que estamos na presença de alguém que é sinal do amor de Deus. Mas os problemas não se resolvem com milagres. A saúde não se resolve lá com milagre. Então não adianta rezar? Claro que sim. Claro que adianta rezar. E claro que para nós que temos fé, acreditamos que é só este nosso Deus que nos torna puros, limpos, puros. E por isso, muitas vezes, aquilo que temos que fazer é isto. Ó Senhor, tu sabes tudo. Nem precisas que eu te diga o que eu quero, aquilo que eu acho, aquilo que eu penso. Dá-me aquilo que tu achas que é melhor para mim. Se curou, se não curou, deixamos isso com quem percebe. Que nunca somos nós. Porque nós, dói-nos uma coisa, ó Senhor. Dói-nos outra, ó Senhor. E andamos nesta. Ó tio, ó tio. E o nosso Deus não é um tio, é um pai. É alguém que nos ama. É alguém que nos deixa para nós o melhor que nos pode dar. O quê, como, quando, porquê. Deixem isso com Ele. Façamos a nossa parte. E a nossa parte é chegar até junto dEle. Como este leproso era a parte dEle. Ele não podia fazer mais nada, foi aquilo que Ele fez. Jesus estava ali, Jesus passava por acolá. Deixa-me ir para ali. Se as pessoas não gostam, se as pessoas me apedrejam, isso é outra história. É ali. É este o meu serviço, é este o meu trabalho, é esta a minha estratégia. O resto, se quiseres. Quando uma pessoa faz a parte dele, até nos atrevemos a dizer isto. Olha, Senhor, eu fiz a minha parte. Se tu quiseres. Se tu achaste que é melhor para mim continuar como estou, faça-se, cumpra-se. E para isto, meus amigos, deve-se ter fé. Uma fé semelhante a este leproso que corre risco de vida que já corria, mas agora agravados, com eventuais sofrimentos, e põe-se a caminhar. E é curioso que não digas nada a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua cura o que Moisés ordenou. Eu já expliquei isto e vocês já estão fartos de me ouvir, desculpem lá. Mas isto é só para um ou outro que me está a ouvir pela primeira vez acerca desta situação. É que quando alguém morria, quando alguém estava leproso, ele tinha a obrigação de chegar junto do sacerdote, que era o líder da comunidade, e dizia, meus senhores e minhas senhoras, o António, o João, o Miguel, a Maria, a Joana, e por aí fora, está com a lepra e, portanto, durante um tempo, ela não pode estar, porque tem lepra, não pode estar aqui no acampamento connosco. E enquanto ele não dissesse o contrário, mesmo que ele tivesse curado, enquanto o padre que tinha dito que ele estava como estava, enquanto não dissesse o contrário, ele continuava leproso. Por isso é que Jesus, quando o curou, olha, vai dizer ao fulano que tu estás curado e apresenta-lhe testemunhos, que é para eles acreditarem e para que tu possas ser. Eu acho que é muito bonito esta parte, porque mostra que que Jesus, sendo Deus, podia fazer aquilo à maneira dele e ninguém tinha nada com isso. Mas ele faz as coisas à maneira dele, passando por aquilo que o homem também faz. E se o homem não faz a sua parte, por mais sinais, por mais bondade, por mais situações extraordinárias que Jesus faça, se eu não faço a minha parte, ele também não pode fazer o resto, porque o resto cabe a mim. Cabe a mim. Não digas nada a ninguém, porque senão o pessoal põe-se aqui atrás de nós a pensar que isto se resolve com milagres, mas isto nunca se resolve com milagres, resolve-se com força de vontade, resolve-se com oração também,
resolve-se, de facto, sem revolta. Eu sei que isto é muito fácil de dizer, e para alguns de vós que estáis aqui, e que sei que estáis lendo, para alguns que estáis aqui, eu sei o que é que isto significa. E, portanto, um bocadinho. E, por isso, não digas nada a ninguém. Vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua cura o que Moisés te ordenou para lhes servir de testemunho. E então aconteceu exatamente o contrário. Quer dizer, ele, porém, logo que partiu, ele, Jesus, começou a pregoar e a divulgar... Ele, o leproso, logo que partiu, começou a pregoar e a divulgar o que acontecera. Uma pessoa que está com uma espada de Damocles sempre ali, para se uma pessoa faz asneira, aquilo cai, está sempre a ver, é desta. E de repente é curado, o que é que ele faz? Bem Jesus que diz, não digas nada a ninguém. Qual me digo? Isto é uma coisa que eu não posso, é tão grande que eu não posso ficar com ela só para mim. Ele, porém, logo partiu, começou a pregoar e a divulgar o que acontecer. E assim Jesus já não podia entrar abertamente em nenhuma cidade. E agora ouçam, ficava fora. Quem é que antes estava fora? O leproso. Em lugares desertos. Quem é que antes estava em lugares desertos? O leproso. Quem é que agora está em lugares desertos onde o leproso estava? Jesus. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que este Jesus está aqui também connosco. E é precisamente como que a dizer, é aquilo que o Papa também diz, todos. E onde estava eu, está Jesus. Onde estava eu abandonado, agora em meu lugar está Jesus. Porque ele libertou-me. É um texto muito bonito, é uma temática realmente interessante, que nos leva precisamente a tomar consciência que estas coisas não funcionam por milagres, que seja a grande ideia, mesmo que possa ser escandalosa. O problema nunca é com milagres. Porque senão diziam assim, então curaste o fulano e não curaste ninguém, porquê? Estas coisas não são assim, são sinais. Sinais para dizer que o nosso caminho é outro, deixemos isso a quem compete, que é Jesus. Que esta palavra de Deus, neste sexto domingo gordo, neste dia de carnaval, nos ajude a tirar a máscara da insensibilidade. E hoje há tantas pessoas insensíveis. Na maneira como falam, na maneira como olham, na maneira como apontam, há tanta gente insensível. Porque, de facto, podendo falar de um jeito, fala no outro e por aí fora. Olhem para o leproso. Diz aqui, foi uma parte que eu não falei, que Jesus, compassivo, tocou-lhe. Não é bem a palavra que foi traduzida por compassivo, é muito mais do que compassivo, é deu uma volta às vísceras. Quer dizer, isto mexeu até com a barriga dele, de Jesus, que ao ver aquele leproso se compadeceu. E nós, eu falo por mim. E nós que tantas vezes estamos agora na televisão sempre, ou se não é a Ucrânia, com a Rússia, é de facto o Hamas dos palestinianos com... Já estás farto de saber como eu. Outra vez. E aquelas crianças e tantas, para nós, quase que me atrevo a dizer, 30, 40, não é? Já estamos tão insensíveis, tão leprosos, é mais uma, mais 10, mais 20, e por aí fora, que o Senhor nos cure a lepra. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consumação ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas,
e por nós homens, por nossa salvação. Vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Peçam só o batismo para a remissão dos pecados, e espera a ressurreição dos mortos, e a vida do mundo que há de vir. Amém. Deixei apenas para não perder a oportunidade e porque ou se diz agora ou então devo calar-me a este respeito da homilia e que a propósito disto que eu acabei de dizer e não só o Marcelo que está em São Paulo a ver-nos e a escrever-nos, diz ele, comparemos as leituras. Na primeira, a lei afasta o leproso e se curado, ele deve estar preso à declaração da pureza. No Evangelho, Jesus atrai o leproso e depois, de curado, ele se torna livre para anunciar a sua cura. A lei oprime, Jesus liberta. E é precisamente com a certeza de que ele nos liberta e liberta toda a nossa lepra que nós agora lhe vamos apresentar os nossos pedidos e oremos para que todos os que sofrem descubram, hoje é o Dia Mundial do Doente, para que o doente, para que todos os que sofrem no amor de Deus e nas palavras de Cristo encontrem um remédio para os seus males. E peçamos-lhe com toda a confiança, dizendo, pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Pelas dioceses e paróquias do mundo inteiro, para que o Senhor as conserve na unidade e na paz, e ajudem os homens a caminhar para Deus. Oremos, irmãos. Pelos fiéis e pelos catecúmenos das nossas paróquias, para que Deus perdoe as suas fraquezas, dissipe os seus tumores e aumente a sua coragem. Oremos, irmãos. Vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Pelos funcionários públicos, para que não deem escândalo a ninguém, e atendam toda a gente com delicadeza e respeito, oremos, irmãos. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Pelos doentes que mais sofrem, para que encontrem alívio na misericórdia de Cristo e na dedicação dos que os tratam e assistem, oremos, irmãos. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Pelos fiéis da nossa comunidade, para que não busquem o próprio interesse, mas procurem sempre o bem de todos, oremos, irmãos. Pela vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Eu queria também pedir pelo José Lopes Coelho Marinho, que hoje quer, a família quer lembrá-lo, mas também queria pedir pelos nossos, por aqueles que nos deixaram há muito ou há pouco tempo, por aqueles que não se disse o nome, mas que cada um tem este nome gravado no coração. Por aqueles que partiram à nossa frente e que pedem a Deus que interceda por cada um de nós e pelos nossos, para que o Senhor lhes dê a todos vida e vida com abundância. Oremos ao Senhor. Deixar que lembre também todos estes que estão na nossa companhia, e neste momento são 34, para que possam também sentir o amor de Deus, mesmo nas vicissitudes. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, que para curar e salvar o mundo
lhe destes o vosso Filho muito amado, ajudai-nos a ver nele o nosso modelo e a pormo-nos ao serviço uns dos outros, por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar? Pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor, Deus do universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do nosso trabalho, fruto das nossas canseiras, da nossa lepra, da nossa insensibilidade e fruto também do teu amor e do nosso amor. E que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus. Levai-me, Senhor, da minha iniquidade e purificai-me de todo o meu pecado. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que estes dons sagrados nos purifiquem e renovem, para que, obedecendo sempre à vossa vontade, alcancem a recompensa eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Com admirável providência, ordenais a evolução dos tempos e com o poder do Espírito Santo, conduzis a vossa Igreja para que, sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, dizendo com alegria, cantando numa só voz. Santo, santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Thank you.
Santo é o Senhor. Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, enquanto em que o nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, desta Igreja que se encontra aqui reunida, em Espinhel, de toda a Igreja espalhada por toda a Terra, de todos aqueles que estão na nossa companhia, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António, todo o clero, todos os consagrados, todo o povo de Deus, todos nós que aqui nos encontramos. Lembrai-vos, Senhor, daqueles que nos deixaram, mas que estão vivos pela saudade e pela fé, particularmente o José Lopes Coelho Marinho, e aqueles nossos que não dizemos o nome, mas que nos lembramos deles. Acolhei-os a todos, Senhor, na vossa presença. E tende misericórdia de todos nós. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora da Piedade, Senhora da Conceição, Senhora da Assunção e Nossa Padroeira, juntamente com todos os santos, São José, no Casainho, Santo André, em Oronha, São Pedro, em Paradela, Santo Adrião, em Ois da Ribeira, Arcanjo São Miguel, em Travassu, Santa Maria, Senhora do Acolhimento, no Arcipestado de Águeda, Santa Maria, Senhora de Fátima, em todo o mundo e em Portugal também, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, toda a honra e toda a glória, agora e por todos os séculos. Amém. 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 Todas as vezes tenho que inventar alguma coisa. Desta vez, vá lá, ainda bem que vocês apanharam o tom, porque como eu estava a cantar, nunca, até fiquei admirado como é que vocês conseguiram aquilo que eu não consegui. Mas é assim, é com esta sensibilidade à nossa insensibilidade, à nossa que é minha, que nós vamos rezar ao Pai a oração dos filhos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, nosso. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
Cristo. Graças e louvores te deem a todo momento. Graças e louvores te deem a todo momento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Meu Deus, eu creio, mas aumentai a minha fé. Meu Deus, eu espero, mas aumentai a minha esperança. Meu Deus, eu vos amo, mas aumentai o meu amor. Que a nossa presença hoje aqui nesta Eucaristia sirva para darmos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pelos nossos, não só pelo José Lopes, mas também pelos nossos. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Descansa em paz. Santa Maria, Senhora do Acolhimento. E em jeito de ação de graças, deixai que partilhe a poesia que nos veio do Brasil, como é hábito nas nossas celebrações, escrita pelo professor Marcelo Tiago, que está em São Paulo, e que também ele está doente, mas não obstante os problemas de saúde dele, que são complicados, não deixa de escrever esta poesia, alusiva à nossa temática na Palavra de Deus. Caminhando foi o encontro, foi o leproso ter ao encontro de Jesus, e o Senhor tão bondoso foi para ele grande luz. A lei tinha tantos preceitos que produziam dor e exclusão, mas Jesus, sem preconceitos, acolheu o leproso no coração. Que saibamos a cada dia tornar nosso coração um lar, para termos a ousadia de não excluir, mas amar. E assim que este sacramento, que acabamos de comungar,
inspire do leproso o sentimento do amor de Deus testemunhar. E é um pouco com esta poesia que pode muito bem servir para fazermos uma resenha, um resumo daquilo que aqui foi dito, que eu aproveitava esta maré para dizer que nós, na quarta-feira, vamos iniciar o tempo da Quaresma com a celebração da quarta-feira de cinzas. E, tal como aconteceu em Oz da Ribeira para as três paróquias no ano passado, tal como aconteceu há dois anos e há três para Trabassó, desta vez vai-nos calhar a vez, e por isso na quarta-feira, às 7:30 da noite, eu sei que é o dia dos namorados, mas também sei que há tempo para tudo, desde que nós saibamos também organizar a nossa vida. E por isso, eu pedia a todos vós e a mais gente das nossas paróquias que queiram vir, que tragam, num saquito de plástico, ou que tragam duas colheres, o máximo, duas colheres de cinza peneirada. Eu sou o vosso amigo, também não quero ficar todo sujo. E o quê, Paulo? Sim, isso era o ideal. Está aqui o Paulo a dizer uma coisa que a liturgia também diz, que o ideal era queimar os ramos que nós usamos no dia de ramos, e com a cinza desses ramos benzidos, trazer. Isso era o ideal. Mas pronto, vai estar aqui um recipiente. Vai haver uma altura em que eu vou pedir que as pessoas que trouxerem, como digo, não tragam mais do que duas colheres de sopa de farinha, porque senão também depois, e não vamos ter receio das palavras, pois temos que pôr, se calhar temos que pôr fora, como é evidente. E portanto, basta que cada pessoa traga duas colheritas de cinza peneirada para que se possa usar na testa, e para os meninos e meninas e adolescentes e jovens que estão aqui, e se calhar que esta cinza vai ser para eles usada de uma forma diferente. O que, qual, como, apareçam, e a gente depois já vos tenho a dizer, apareçam na quarta-feira de cinzas. E tragam a cinza, duas colheres, peneirada, para que depois possamos benzê-la e dizer que nós, já está, somos leprosos, somos pecadores e precisamos precisamente do amor de Deus, que nos purifica. Isto na quarta. Depois, esta semana, é o tudo normal, também no sábado as missas habituais que eu tenho, às horas do costume, e no domingo também cá estaremos às 9:00. E isto é para aqueles que estão na nossa companhia e que estão lá na Suíça e na Alemanha e no Brasil e na Austrália. Eu estou a dizer, há alguns que estão mesmo destes, e portanto não tragam a cinza porque é um bocado longe, mas de qualquer dos modos estejam na nossa companhia. Pronto, eu acho que era hoje isto que eu vos queria dizer. É só, não há mais nenhum, não há nenhum cântico, não. O Senhor esteja convosco. Já me estava a esquecer da oração final. Senhor, que nos alimentastes com o pão do céu, fazei que busquemos sempre aquelas realidades que nos dão uma verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E então, outra vez, o Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dêem paz, uma boa quaresma já. Não se esqueçam de arrancar as máscaras, não só estas, mas aquelas que a gente usa todos os dias. E dêem paz, que o Senhor vos acompanhe.